Oi, meus amores, aí tudo bom? Adivinha que resolveu gravar mais um vlog pra vocês? Quem? A Jéssica aqui. No vlog de hoje eu vou mostrar um pouco pra vocês de como é a preparação pra gravar vídeo. Vou mostrar um pouco dos bastidores pra vocês, de como eu preparo meu cenário. Desculpem a tremedeira, mas que vlog é assim mesmo, vocês já sabem, né? Espero que vocês gostem desse vídeo. Vocês já estavam me pedindo pra gravar vlog, né? Acho que faz mais de um mês que eu não gravo vlog pra vocês, né? Acho que um mês e meio. Enfim, meus amores, espero muito que vocês gostem desse vídeo e vamos lá. Agora são 1h30 da manhã, mais ou menos esse horário que eu começo a gravar. Quer dizer, já tá tarde. Eu começo a me preparar lá por volta de meia-noite, 10h, enfim. Que é o horário, como eu já falei pra vocês, é o horário mais tranquilo pra gravar. Vai ter gente me atrapalhando, enfim. Ah, só tem o cachorro da vizinha, né? Que, por sinal, hoje tá do babado. Bom, meus amores, eu sempre começo olhando os vídeos que eu tenho pra gravar, ok? Vocês sabem que eu tenho uma ordem pra postar os vídeos e tudo mais durante o mês. Ok, eu tenho que gravar hoje, além do vlog, eu tenho que gravar o desafio e uma tag pro final de semana. Vou começar com o desafio, depois eu vou pra tag e além do vlog, é claro. Falando no meu caderninho, eu vou fazer um vídeo pra vocês de como eu me organizo pra gravar os vídeos. Esse mês eu ainda libero pra vocês, tá bom? Enfim, vamos lá, chega de blá blá blá, que a pessoa já falou muito, né? Agora eu vou arrumar o meu cenário e eu já mostro pra vocês como eu faço. Beijo. Prontinho, meus amores, já montei o cenário, ok? E fica assim. É assim que eu gravo. Deixa eu explicar pra vocês como funciona. Isso aqui é meu guarda-roupa, ok? E o que que eu faço? Eu comprei esses papéis, tá vendo que ele é um papel mais grosso? Pois é, eu comprei várias estampas e eu prego esse papel no meu guarda-roupa e eu só vou trocando de fundo, sabe? Por isso que vocês veem vários fundos, pra não ficar enjoativo. Então eu vou, a cada vídeo eu troco o fundo, hoje vai ser branco com rosinhas. Bom, o cenário é isso. Agora vamos falar um pouquinho da iluminação que eu uso. Eu tô cegando vocês, né? Desculpa. Bom, eu uso essa luminária. Uso apenas uma. Pra mim já é suficiente, porque ela ilumina bem mesmo. Acho que dá pra vocês verem. Enfim, eu coloco uma cadeira, coloco algumas caixas. Do lado de lá eu coloco a luminária e do lado daqui, bem aqui em cima, eu ponho a câmera, ok? Enfim, meus amores, é basicamente isso, não tem nada demais. Bom, eu sei que um tripé aqui seria bem melhor, né? Mas no momento é o que realmente dá pra mim, ok? No futuro eu quero investir em equipamentos para melhorar a qualidade do vídeo, do canal, enfim. Mas é o que realmente eu faço nesse momento, é basicamente isso, meus amores. Matei a curiosidade de vocês? Bom, agora eu vou sentar pra gravar, deixa eu ajeitar vocês aqui bonitinho, ok? Acho que deu. Como eu falei pra vocês no início do vídeo, eu tenho mais dois vídeos pra gravar hoje. Tenho um desafio e uma tag do final de semana. Já separei os produtos que eu vou usar no desafio, estão todos aqui na minha frente, já troquei de blusa, vou prender meu cabelo, porque vocês sabem que eu não gosto de preparar a pele com o cabelo solto, né, então eu vou prender uma parte dele aqui. Bom, é isso, vou gravar agora o desafio e eu vou deixar vocês com um pedacinho do vídeo. Olá, meus amores, e aí, tudo bom? Vim gravar mais um desafio pra vocês. Dessa vez eu vim mostrar pra vocês que dá sim. Bom, meus amores, terminei a minha primeira gravação de hoje. A gente gravou um desafio, como vocês já viram. E agora, deixa eu ver. Vou tomar uma água primeiro, porque é a pessoa que fala muito, sabe? Então, vocês me dão licença, né? Vou pôr vocês de novo aqui. Agora são 2h46 da manhã já.
Como passa a hora, passa do ano quando eu tô gravando. Ah, eu tô com um pontinho só de bateria, uma barrinha. E eu tenho que gravar uma tag. Eu ia gravar a tag do arco-íris, mas como já tá tarde e eu sei que eu demoro, acho melhor eu gravar uma tag bem rapidinha de perguntas e respostas. Vou gravar a tag rotina de blogueira. Enfim, vou gravar aqui rapidinho e vocês vão ficar novamente com o trecho do vídeo. E até já. Oi, meus amores, aí tudo bom? Vim responder mais uma tag pra vocês. A tag de hoje se chama Rotina de Blogueira. Primeira pergunta, meus amores: por quais etapas um vídeo seu passa até ser postado? Vamos lá, começar no começo. Bom, nesse horário todo mundo tá dormindo, não tem ninguém pra me atrapalhar, não tem criança de vizinho chorando, gritando, berrando. Só tem um cachorro, né? Mas tudo bem, então. Ufa, meus amores, acabou a gravação de hoje. E cansa, viu? Parece ser super fácil sentar aqui na frente de uma câmera. E não, não é fácil, não. Não é brinquedo, não. Bom, agora, meus amores, eu vou desmontar tudinho isso aqui, todo o cenário. Vou guardar tudo. Vou arrumar tudo, porque em cima da minha cama está uma zona. Eu já vou mostrar pra vocês. Vou retirar minha maquiagem. Vou colocar minha roupa de dormir, porque já são... Cadê o celular? Gente, o celular tava aqui agora ainda, cadê? Sério? Perdi o celular. Enfim, deve estar perdido por aí. Mas deve ser mais ou menos umas 3:30 da manhã. Eu já tenho que dormir, estou cansada. Vou retirar minha maquiagem, arrumar tudo e eu já volto pra falar com vocês. Beijo. Bom, meus amores, já passei os vídeos aqui pro computador, pro Note. E também já passei aqui pro editor. Vocês sempre me perguntam qual editor eu uso. Eu uso o VideoPad Video Editor. Os vídeos já estão aqui, já passaram pra cá, agora é só editar. Mas eu não vou editar hoje, porque já está tarde. Bom, meus amores, esse foi o vlog de hoje. Já estou finalizando. Espero muito que vocês tenham gostado de saber um pouco mais de como é as gravações, de como eu monto meu cenário. Vocês sempre me perguntavam sobre o cenário, então está aí como eu faço em todos os vídeos. E é isso, meus amores. É basicamente isso em todas as gravações. Não tem nada demais. Bom, e é isso. Espero ter matado a curiosidade de vocês com relação ao cenário, de como é por trás das câmeras, enfim. Não esqueçam de dar um joinha bonito pra mim no vídeo. Se vocês quiserem mais vlogs, então dê joinha pra mim. Vou ficar super feliz. E se inscreva no meu canal, caso você ainda não seja inscrito. O botãozinho fica bem aqui abaixo. Não sei se eu estou dentro da tela, mas é aqui embaixo. Para mais informações, acessem um post lá no blog. O link, como sempre, na caixinha de informações. E é isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Grande beijo pra vocês. Fico com Deus. Até a próxima. Tchau. Agora vou dormir.